e agradecer o convite endereçado pelo Sr. Tenente Coronel Piloto Aviador Bandrão Ferreira para eu estar presente na apresentação dessa sua nova obra. Pediu-me na altura o autor para fazer uma apresentação de uma forma simples, disse-me, utilizando o velho termo anglo-saxónico, keep it simple. Não é fácil. O percurso biográfico do Sr. Tenente Coronel Piloto Aviador Brandão Ferreira é extenso e eu irei fazer uma apresentação, embora breve, do seu percurso biográfico. Dizia o professor Abel Salazar que o médico só sabe medicina, nem medicina sabe. Queria dizer que as fontes de saber e do interesse estavam para além da medicina e só enriqueciam a nossa principal atividade profissional. Plagiando eu o grande mestre vimaranense da medicina, diria que os homens que só sabem de guerra, nem de guerra sabem. O Sr. Tenente Coronel Brandão Ferreira, com o seu percurso literário de investigação histórica e intervenção sociopolítica, demonstrou sempre fugir à crítica de Abel Salazar. Passaria então a fazer uma breve apresentação académica do Sr. Tenente Coronel Piloto Aviador Brandão Ferreira. Academicamente, o Sr. Tenente Coronel Brandão Ferreira é formado no curso geral de guerra aérea e apresenta no seu currículo dezenas de cursos de âmbito técnico-operacional. Para além de ter desempenhado funções de âmbito estritamente militar, como piloto operacional de caças, ou ainda como adido militar em vários países, é mestre em estratégia pelo Instituto Superior de Ciências Sociais e Políticas, sendo simultaneamente membro efetivo de um sem número de associações históricas e patrióticas. Se não me enganei, serão 12. Das quais destacaria, porque me dizem alguma coisa, a Sociedade Histórica para a Independência de Portugal ou ainda a Associação dos Amigos de Livença. É sócio fundador da Associação Cristóvão Colón. Esta associação a que eu tenho a honra de pertencer, por convite do Sr. Tenente Coronel, desenvolve neste momento estudos aprofundados no sentido de provar que Colombo era português. O Sr. Tenente Coronel é ainda membro honorário da Academia Portuguesa de História. Durante toda a sua vida profissional, foi e é colaborador de todas as revistas militares portuguesas e de alguns periódicos, tendo publicado mais de 1.100 editoriais e proferido mais de 90 conferências subordinadas a vários temas históricos, políticos e militares. O Sr. Tenente Coronel Brandão Ferreira é autor de 8 livros e coautor de 2, tendo emprestado o seu conhecimento em inúmeras outras publicações. Este seu novo livro dá-nos a conhecer e a muitos relembrar, porque as nossas figuras históricas andam algo esquecidas, um dos nossos egrégios avós, também conhecido pelo Marte português, o César do Oriente, o Leão dos Mares, ou no dizer do grande Camões, o Terrível. Passados 502 anos sobre o seu passamento, de Afonso Albuquerque, o autor oferece-nos uma obra de leitura envolvente que homenageia Afonso de Albuquerque como o chefe militar, o diplomata e o estadista. 5 séculos depois, e graças a esse vice-rei visionário, que foi também o primeiro duque não nascido no seio da realeza, no nosso longínquo Oriente ainda se respira Portugal, num certo modo de ser, e permanece Portugal na língua, nos sobrenomes, na culinária, na música, no modo de vestir, no credo religioso e na arquitetura. Está o legado do maior dos vice-reis, Afonso de Albuquerque. Faz exatamente 20 anos que tive a oportunidade de visitar Goa, Coxim e Trivandrum, e tive a oportunidade de facto de verificar tudo isto que acabei de dizer. Portugal ainda está presente no Oriente e isso deve-se a Afonso de Albuquerque. Curiosamente, o Código de Processo Civil que se utiliza em Goa para lavrar escrituras é o nosso Código Civil de 1980 e qualquer coisa, ainda hoje. Disse-me o Sr. Tenente Coronel, servindo-se de um velho provérbio judaico inspirado no livro do Gênesis, que havia já escrito um livro, na realidade escreveu 8, que tinha plantado uma árvore, espero que tenha plantado mais e que tenham sido oliveiras, e que tinha feito um filho, na realidade fez 2. Estaria então pronto para partir? Acredito que sim.
Mas quando ela diz partir, interpretemos como partir para novas aventuras literárias. Muito obrigado, Sr. Tenente Coronel. Vou-lhe passar a palavra e iremos desfrutar seguramente de uma dissertação sobre este livro muito agradável de ler. Muito obrigado. Bem-ajam por se terem dado a amassada de verem assistir ao nascimento deste meu último descendente, afinal já são três, já que o livro ora lançado perpetua uma parte do meu pensamento logo da minha existência. Vou falar-vos um pouco sobre Afonso Albuquerque, pois é dele que trata o livro que agora dá a estampa. E vou começar por dizer um poema de Miguel Torga, a ele dedicado, e que foi musicado para o CD Portugal Sempre por José Campos e Sousa. Reza assim. Quando esta escreva, Vossa Alteza, estou com um soluço que é sinal de morte. Morra à vista de boa a fortaleza, que deixa a Índia a defender-lhe a sorte. Morro de mal com todos que servi, porque eu servi o rei e o povo todo. Morro quase sem mancha que não vi, alma sem mancha à tona deste lodo. De oeste a leste a Índia fica vossa. De oeste a leste o vento da traição sopra com força para que não possa o rei de Portugal tê-la na mão. Em Deus e em mim o império tem raízes, que nem um furacão pode arrancar. Em Deus e em mim que temos cicatrizes da mesma lança que nos fez lutar. Em mais alguém, Senhor, em mais ninguém, o meu sonho cresceu e avassalou. A semente da ninha que de além a tua mão, Senhor, disseminou. Por isso, a Índia há de acabar em fumo, nesses doiros passos de Lisboa. Por isso a pátria há de perder o rumo das muralhas de Goa. Por isso o Nilo há de correr no Egito e Meca há de guardar o muçulmano corpo do moiro que gerou meu grito de cristão lusitano. Por isso, melhor é que chegue a hora e a outra vida comece neste fim. Do que fiz, não cuido agora. A Índia inteira falará por mim. O fidalgo Afonso, que foi governador da Índia, também conhecido pelo Grande, o Leão dos Mares, o César do Oriente, o Marte Português, o Terrível, e a quem Dom Manuel I, depois da sua morte e arrependido do modo como o tratara, fez vice-rei daquela e distinguiu com os títulos de Duque de Goa, Senhor do Mar Vermelho, e ainda concedendo-lhe o tratamento de Dom. E a quem um notável ancião de Orfação ofereceu um livro em persa sobre a figura de Alexandre Magno, de quem Albuquerque era admirador, tendo considerado os portugueses mais valentes do que aquele grande capitão. Não me parece vã e desajustada esta asserção. De facto, Albuquerque reunia todas as qualidades de um estadista, para além das de chefe militar, que foi o seu mistério inicial e mais prolongado no tempo, onde revelou sempre serena e ponderada coragem e energia debaixo de fogo e nas circunstâncias mais extremas. Como guerreiro, combateu em Toro, e esteve duas vezes em Arzila, foi na armada a Taranto e participou na tomada de Graciosa e em todas as campanhas militares onde Portugal esteve contemporaneamente envolvido. Foi à Índia pela primeira vez, sem piloto, e foi o primeiro europeu a penetrar no Mar Vermelho. Como administrador e político, a Índia fala por ele. Foi inovador e estava à frente do tempo. Tinha senso diplomático e era de uma argúcia sibilina. Era um geoestratega de alto gabarito, tendo delineado um plano de dominação do Índico, que até hoje não foi superado. E complementava tudo com uma humanidade que tocava aos simples, sem quebra do seu escrúpulo de justiceiro implacável, afastado de toda a cupidez que tantos demonstravam ter. Conhecia a natureza humana e não tinha ilusões sobre os homens. Albuquerque via tudo e atendia a tudo. Que exemplo para todas as gerações. E é desse exemplo que é mister falar na atualidade. Esta é a razão principal para a elaboração deste pequeno ensaio, que será a sua eventual mais-valia, já que não pretende ser uma obra de fogo sobre esta grande figura da história dos portugueses, muito menos uma obra definitiva. Que exemplo pode então ser Afonso de Albuquerque para os portugueses de hoje, sobretudo para aquelas gerações completamente arredadas e desconhecedoras da história dos seus maiores? A história dos países é feita pelos grandes vultos desses países. Os estadistas, os chefes militares, os jurisconsultos, os filósofos, os artistas, os cientistas, os escritores, enfim, todos aqueles que se destacam positivamente nos diferentes campos e profissões em que se distribui a atividade humana
e onde se avantajam os santos e os heróis. Por todos aqueles que se atêm aos princípios elevados e à prática do bem. E também pela qualidade da generalidade do povo, que vive, trabalha, luta e muitas vezes morre, e quando devidamente liderado e enquadrado, sustenta os maiores sacrifícios em prol da pátria comum. A história não é feita, como defende o compêndio marxista, por lutas de classes, movimentos de massas, baseado em fatores de estipêndio económico, muito menos por anti-heróis. Tão pouco explicada e distorcida por correntes ideológicas, ou orientada por uma pseudo-União Europeia que se esforça em ocultar tudo aquilo que pode dividir os países membros em prol de uma mestiçagem histórica, postiça, mentirosa e apócrifa. A história é feita por homens e mulheres que, em função das suas crenças, posição, oportunidades e circunstância, decidem atuar de um modo e não de outro. Ora, Albuquerque é um paradigma de tudo isto. Ele representa uma ideia de vida com dimensão espiritual, um defensor de causas, um lutador determinado sem desfalecimentos. A lealdade consciente e lúcida ao seu país e ao seu rei, apesar de todos os vilipêndios de que foi alvo. Este homem, da confiança de Dom João II, era uma força da natureza. Era culto, era competente e era bravo. Tinha consciência das suas capacidades, ou seja, conhecia-se a si próprio e aos outros. Mas não exorbitava, sem embargo de alguns acessos de cólera que tinha, que eu diria compreensíveis, face a tudo por que passou. E como disse aquele que foi provavelmente o maior estadista português de todos os tempos, existem santos entre os homens, mas os homens não são santos. Significando que a perfeição está longe dos humanos. Uma realidade que todos nós, e sobretudo os legisladores, teimamos a ignorar. Albuquerque é um exemplo extraordinário de militar, cujos feitos e atuação nos emocionam, fazem correr o sangue mais depressa nas nossas veias e nos impelem a saltar da cadeira onde estejamos sentados. Ao ler a descrição dos seus combates, percorre-nos uma corrente elétrica incontrolável que nos põe a epiderme em pele de galinha e nos enche de um orgulho incontido. Albuquerque gozou do raro privilégio de ser respeitado e admirado, para além de temido pelos seus inimigos, que não os da corte. E um homem cuja memória ainda hoje é venerada no principal território que refundou, que se manteve 450 anos português, mesmo 60 anos após a nossa lamentável partida, não pode ser um homem qualquer. E tem de ser um homem com H maiúsculo e um homem bom. Afonso Albuquerque é, porém, para a maioria da sociedade moderna e modernaça, uma espécie de anacronismo. E, todavia, ele representa um pilar da sobrevivência dos povos. A honra que as suas barbas representavam, uma espécie de penhor, valia mais do que todas as riquezas do mundo. Mas só quem tem o desapego das coisas materiais e até da vida, entendida como terrenamente finita, pode realizar grandes coisas e, mesmo falhando, é invencível. Só um crente pode comportar-se assim, e Albuquerque era-o, e pertencia à muito nobre Ordem Militar Religiosa de Santiago da Espada. E, caros compatriotas aqui presentes, nós estamos a necessitar de ordens como aquela, como de pão para a boca. As ordens militares foram transformadas e depois extintas e substituídas, primeiro pelo absolutismo real, depois pelos partidos políticos. Só as ditaduras de nuances marxistas e aquelas dos financeiros capitalistas apátridas conseguiram e conseguem ser mais funestas do que aquelas. Ora, um país que se esquece, por ignorância, diletantismo ou má-fé, de evocar, comemorar e exaltar os 500 anos do passamento desta figura maior da história pátria, é um país e uma sociedade profundamente doente e a caminho da autodestruição. Que é o caminho que levamos, até em termos demográficos. É dos feitos deste nosso ilustre antepassado, provavelmente o maior combatente português de todos os tempos, que trata este meu livro, cuja chegada a bom porto, e agora ao Porto, devo agradecer sinceramente e com gosto à editora Nova Vega, na pessoa do seu representante aqui presente, ao Major Médico Raul Saraiva, a quem saúdo especialmente pela consideração demonstrada e ter feito a apresentação. E desse modo o livro também passou a ser seu. A vossas excelências com a vossa presença deram o brilho necessário ao evento e que aguentaram firme tudo o que aqui foi dito e com a vossa generosidade se espera
fazer face aos custos da edição, o meu muito obrigado. E que viva Afonso Alquerque.